Cadê? Já pedi o orçamento hoje. Você falou com o Breno do Amazonas? Não, eu mandei para um representante, um fornecedor meu. Ah, mandei hoje para ele. Vai fazer parceria com eles, né? Não, eu vou fazer, eu vou pedir para fazer e aí eu ia vir. Daquele jeito você vai vir. Sim. Eita caralho! Aí, sabe o que eu fiz? Como que é de graça? Eu vou assim, de altura, de 3 metros. Bora, bora deitar o Queria ver? Bateu no tripé, né? Não tem pé, foi batendo no tripé. Valeu.
E o tempo é 25 mesmo. Solta o pouco. Você tá doido? Você é doido? Você é doido? Amarelo e vermelho, que é? Tem que sair do campo, né? É, cadê ele? Na verdade, ele também, no primeiro tempo, passa 7. 25, mais 3. Passa 21. Como tempo? É, você tá lembrando da piada, aí é foda. O cara que dá assistência, pô. Perde a preferência. Não, ele não joga não. Não é o melhor não. Não pode ser o melhor não. E agora? Quebrou até o cinegrafista. Depois que eu vi o Palmeiras fazer 4 gols em 5 minutos. João Carlos. Eu vou lembrar já. Beto Paulista. Não. Seu amor, Beto Paulista. Aí eu sei quem é, né? É que eu esqueci o nome dele. Não é ele. Feio. Feio, careca, cabeludo. Magro, gordo. Feio. Eu vou ver aqui o nome dele aqui que eu mandei uma mensagem pra ele. Que esqueci o nome. Gol do 7, mesário. 7 do azul. E ainda mais a primeira parte, ainda vão dividir ainda para duas vezes a primeira parte que era para ter recebido. Oxe, eu mandava tomar na cara do caralho e saía. E queria meu dinheiro da parte. Oxe. É que o cara faz um acerto e depois agora quer fazer outro, é doido? Você não fecha com outro candidato porque já fechou com ele. Aí agora ele quer diminuir o seco, já fechou? Eu botava na justiça, ele vai pagar? Agora. Eu vou botar na justiça. E vou fazer uma na mídia todinha aí. O cara é candidato, não tem compromisso? Eduardo. Eu acho que faltou dinheiro lá. Tá todo mundo vai no laço. Rapaz, vai passar campanha, vai passar campanha de boca de urna. Os caras vão botar a vegetadeira na boca de urna. Verdade. Bateu, a bola bateu na canela dele e entrou. Não é nada, pô. Freia. Não, tá ele. Se não, o lance. Agora com o Corinthians tá fora, né? O Corinthians tá muito afastado.
Gol do 7, vai. Carol. Carol que assumiu, comprou a parte toda. Vai ser aqui no Maridinho. Mas é quem demitiu mesmo foi o Bando, né? Foi, então. Gol do 11. Aquela menina Adriana, tá lá ainda, Adriana? A gordinha. Quem? Vai! Vai! Vai, vai em campo! Caralho! Três contra dois! Até! Vai! Faz gol! Bebê, foi da sua época. Só ele faz gol, né? Aqui só o trio tá aqui. Não dá, não. Tem um monte de coisa sua aqui, é só pra não perder. Você ter aguardado aí. Um dia, quando você tiver mais velho, você quer assistir, você vai lá e fica assistindo tudo. Né? História. Gol do 10. Gilvan saiu. Quando? É mesmo, não sabia não. Um filho lá da porra. Eles faltam um ano pra se aposentar. Pô, ele pô, os caras me segurassem lá e apresentar com meu salário. Vai! Tá fazendo ligação direta ali ele. É, careca! É! É! É, carequinha! É, cabelinho, futebol acabou. Careca. Futebol acabou. Caralho. Nossa, é versão, viu? Faz o seu, Juvenil. Amanhã eu edito. Aqui, ó. Amanhã eu edito. É, Lata, mostra o cabelinho como faz gol, Lata. Cabelinho, futebol acabou, cabelinho. Sim, você tá falando assim. Querendo empatar o jogo, né? Tá na pressão. Sim, empatar. Tá na pressão. Falta um minuto e meio pra acabar o jogo. Empata, viu? É, cabelinho! É, meu potinho! É, cabelinho! Futebol acabou, hein, pai?
Não, aí tá lá. Tô trocando tiro. E pá, tá passando um tiro perto da gente aqui, e pá, e a gente... Ele tá vendo, né? Ele narrando. Ele narrando, é. Gol do 7, gol do 7. Aí Carlos Magalhães, aí. É gol! Aí o repórter lá tem que dizer de quem foi o gol pra dizer quem foi, que ele enxerga. E às vezes ele diz o número errado. É. Bora, bora? Vamos agora. Ligou, pilão já. Sete de novo, sete. É, Beto Falcão. Quem é Beto Falcão? Binho, pô. É. E no veleiro, é no veleiro. É, vai embora, Léo, vai embora, Léo. Boa, gigante da Paulinho! Só dava vocês. Sem falta! Chupa Corinthians! E a gente reclamou muito. Foi 13 minutos 0-0. E agora? Deixa rodando. Aí agora acaba. É, não espero concluir a jogada. E se errar também tá acabando. Vai embora, ué! Porra, mesma coisa sempre! Quem foi o cara? Quatro. É por isso que tem que tirar quem vai receber, velho. Fica aí, tem como escolher agora. É pro avião, é pro avião! Aqui, volta aqui, é! Vai, volta! Falta a perna! Fala, Copiquei! Falta aqui! Cuidado bom é esse! Segura o pau, Rafa! Vai logo! Pior que é barato mesmo! Segura o pau, Rafa! Aê! Porra! Boa, caralho! Dois! Muito obrigado! Você joga dentro do quarto também, Marcos? É.
Ah, joga não, né? Dou aula. Mas se escolher só um dia pra jogar, porque dois já é complicado. Um já é difícil. Dois. Perfeito, perfeito. Três, hã? É três, exatamente. E qual é o outro? O de ontem, do... Seis. Segura também, macho. Do verão. Macho, essa já é temudo, já. Jogador, temudo. Eita. Pra se empolgar agora. Aquele bonequinho do Rio, mano. Coisa que dá de cabeça, aquele bonequinho do Rimen, lembra? Isso aqui é. Assim, né? Eu tenho que faz o gol! Pai, muito obrigado! Ei, Paulo, lembra? Tô assistindo, né? O que é aquele bonequinho que pôs de dar de cabeça? Tá gravado, pô. Posso acabar? Deve. Doze a quatro. Caramba. Vê se faz pai mais rico. Faz, viu? Faz! Aê, porra!